Sérgio, eu creio que a principal fortaleza é possibilitar um modelo que chega às pessoas, não? Um modelo de generar benefícios econômicos e sociais que chega a mais pessoas e de maneira mais diversificada. Se temos um problema em general nos sistemas alimentares globais, que é uma grande concentração em poucos atores e que a riqueza que se genera tem problemas em alcançar as pessoas que produzem, por exemplo. Ou seja, há um número bastante expressivo de pobreza rural no campo. Coincidentemente, são os mesmos que produzem os alimentos. Então, as cooperativas têm esse potencial de ter um modelo que possibilita uma distribuição muito mais equitativa, solidária e de trazer valores muito importantes, não? De cooperação, de solidariedade, de altruísmo e de contato mais cerca, de valores mais cercanos do território, do ambiente, de culturais, que podem sumar valor a lo que se consome.